sabe, temos mais danças, temos 6 danças, um só. Começa às 7 da noite. Agora temos o bailinho, o último bailinho da noite. É os rapazes Xin, da cidade Xin, um ensaiador e o grupo com 13 elementos. O assunto é Cada Uma Quer Vencer. Foi escrito por o Marco da Rocha, as cantigas também foram escritas por o Marco da Rocha e a música foi arranjada pelo Sr. David Bosch. Obrigado. Festejar o carnaval. Foram 3 anos de saudade, partilhar esta emoção, renovar nossa amizade no palco deste salão. E todos vou abraçar num abraço bem apertado e assim renovar a saudade que tenho guardado. Há 3 anos fomos passar o carnaval à terceira. É difícil de explicar, foi a experiência de primeira. Levamos nos vossos desejos, nas nossas malas para lá. Trouxemos abraços e beijos a dobrar para cá. Trouxemos tristeza e alegria a transbordar, e na alma a certeza de um dia poder voltar.
cheiro do mar, das serras sua verdura, o som do foguete no ar, dos touros sua bravura, de Angra trouxemos história, devoção e heroísmo, de Angra trouxemos vitória, ambição e patriotismo. E de cada freguesia, a fé dos seus habitantes, a esperança e a alegria de abraçar os imigrantes. Antigamente a gente ia ao estouro, com 100 delas traziam o quadro cheio. Hoje o quadro nem sequer vem meio, metade cheio, mas fica lá enterrado. É na som os charicos, e as minhas ideias não são das más, não. Mas os ricos estão cada vez mais ricos, e os pobres, cada vez mais pobres. Como este mundo está a correr, uns têm tudo, os outros não têm nada. É trabalhar para gastar. É, e tem uns que antes querem viver na valeta de uma canada do que trabalhar. Olha, e os que trabalham é que os têm que sustentar. Ah, Manuel, agora falando em coisas mais importantes para a vida, a mãe já há dias que está com esta barriga encheu. Olha, e cada dia que passa ela está mais seguida, isto qualquer dia vai levantar. Oh, mãe, isso é assim para coisa que minha mãe comeu, fez mal à barriga dessa maneira. Ao frio que minha mãe apanhou, naquele dia que chegou e foste para a rua com uma colher que tinha, isto parece a terceira, isto parece a terceira. Ah, fica orgulho. Olha, mamãe está montada nova, que é para um enxerço passar. Se calhar foi com o ouvido que pegou. Ouvido cá nada? Claro não. Ouvido cá nada, consigo cheirar. E o gosto da comida nunca me falta. Bom dui! Oh, estava a faltar aí. Isto é que estava a faltar. Já é, outra vez a clamar. Tu não me digas que é a história da barriga encher. Que isto ao tempo está a encher. Mesmo doia que isto rebentar, vocês de remorsos vão morrer. E vão dizer, coitadinha, que ela estava a penar. E a gente não queria acreditar naquilo que ela estava a dizer. It's ok. Eu agora vou ali para o meu quarto e morro sozinho. It's ok. Para vocês não se precisa ir preocupar. It's ok, senhor. Mas que sorte a mim! A mim?
O que é que te fiz para me estás a castigar? Só queixo, é? Ah, oh, mãe, minha mãe chega aqui. O que é? Mas a mãe tem que te faça um apontamento para o doutor. Se queres, eu faço isso mesmo agora. Louvado seja Nosso Senhor. Bendita seja Nossa Senhora. Olha isto mesmo que a mãe quer, meu amor. Aí é o doutor de família sem demora. Oh, pronto, olha, então eu vou telefonar. Uma consulta vou marcar para a gente ver o que é se encher-se. Muito obrigado, meu filho, meu amigo. Ainda alguém que se preocupa comigo. Dá que se tenham hoje um abraço. Ai, rico folha, rico folha. E eu? Não tenho direito aos meios, um afeto desta minha princesa Marlene. Adeus. Acho a mim mija para quem é discreto. Mas tu que não cansar. Tu mesmo devias graças dar ao filho que tem droa. Ora, e uma coisa vou-te dizer, ok? Que é para bem te informar. A minha barriga tem tentado a crescer. Já há outras coisas que tem tentado a minha guia. Ora, menino, não faças a fé. Cada qual tem o que tem. Mas ela sente menos pequena e ainda trabalha bom. A Bruna venha espragar ao pá. Estão os anos que está aí, boerto como um froado. Toma-se que é juiz nessa cabeça. Olha, tu também não ajudas nada. O que é? Com esta roupa preta fechada, tu não queres que uma pessoa esmoreça? Desde que a tua irmã foi. A nossa cama nunca aqueceu. Até parece o pau novo. Ah, pedaço de tolo ignorante. Não é por causa da minha irmã estar distante que eu vou deixar de usar luz para a sua morte. Oh, oh mano, tens uma consulta terça-feira. Eu vou sair de trabalho mais cedo e desta maneira vou ao doutor com a minha mão. Ok, meu filho. É mesmo que tu tens que me acompanhar. É porque eu não os percebo a falar, nem sei falar também. Claro. Ela não percebe o que não quer perceber. E só fala, mas é no fundo. Também é verdade. Coitado, quem é tu sem saber? Olha, José, e uma coisa eu vou-te dizer, mas eu não quero que fiques preocupado. Ora, a maneira que a minha barriga está enchia, oxalá quando ela arrebentar, tu estejas bem ao meu lado. Because I don't know in the way. Get out of here!
inquietação. Tu tens nesta cabeça o parafuso desapertado e a ideia que tens nem salvação. Mr. Merlinda, Mr. José, I will see the both of you. You can both go to room number 2. Como é? Ah, gente, eu tenho uma voz. Over there? I'm sorry, but you can't go in with them. What? You cannot go in with them. I need to go in? They don't speak English. They speak Troy. Yes, go in, you must then. Okay, okay. You need to stand in that corner. Okay. That way it'll be better. Thank you. I'm going to check if their vitals are in order, and then the doctor will shoot me together. Oh, okay. O que é que ele disse, Manuel? Ele disse que vai começar a ver vocês, vai ser um de cada vez. E depois o doutor vai ver os seus parceiros. Vai para sempre pedir a receita de pagas que há 10. Muito obrigado, doutor. Obrigado, meu filho. Thank you. Thank you. Quem é que vai primeiro? Sou eu ou és tu? Eu a que vou primeiro. Pode ser que dê tempo de tu morrer. A balança, mano! É para pesar agora? É! Não? Oh, não? Quanto é que a mãe está a pesar? Epá, 350 libras. E isto quanto bem quis? Ah, oh, é 160 quis bem pesar. 160. Ei, yeah. E tu a ver que ela vai arrebentar e logo solta a gente neste portinho cheio. Ah, já tu és muito engraçado. Ora, anda lá que tu agora que vais ser pesado. Já lá que a balança se partisca, para não aprendes a ser casmão. Tirar os sapatos ou não? Oh, shoes, não, a balança. Quatrocentas libras que a balança está a marcar. É, já acabou. 400 libras? 400. E eu acho que estou enchendo, tu estás pesado, o que é que com burro? Fazer a dieta. É, é comer muitas sopas de leite para o milho e encher a barriga, sabe? Está a ver? Aceita-te aqui. É pá, vamos, é pá. Oh, ele está a dizer que tem som da mão, que é a meia altinha. Da altinha? Tá. Mas a culpa não é minha. Só de olhar para ter pai e fica fervido. Ah, e podes dizer um enfermeiro nesta ocasião, até agora mexer a ventição. Aos anos para cá, ela nunca levanta, até que ela se dá. I'm gonna go and finalize this document, but they look pretty good to me. You guys, wait here a moment, and then I'll let the doctor know you're ready. Okay, thank you. Thank you. Até logo. Oh, como vês? Ora, a gente agora tem as praias. E vocês têm que parar de vir e andarem sempre pegados. Tua mãe é príncipe e estás a pagar para mim. Cala-te! É vocês dois! Estão velhos, casmurros e não obedecem. Epá, vocês às vezes só parecem é ser dois gatos a 100 anos. É teu pai, teu pai. Vamos ver. Ainda vem uma. O teu nome, Sr. Melinda? Sr. José, how are you? Ixi! Tá bom. Oh, a minha barriga é very much cheia. Mas José tem rodos no cu. Oh, dá aqui chão disparatado. Very much scratch. Sente-se com vocês, como eu digo. I'm sorry. My mama say her belly is big very much. And hurts when she touch.
Mm-hmm. Okay, okay, I'll take a look and see. I need to kill the lungs. Can they please lift up the shirt and stick out the top for me? Sure, yes, yes. I'm going to want that leather cracker. Eu perdi para que você acha que os pulmões agora. Bote vocês as línguas cá para fora e vem, respira um fundo. Respira, é a tua vez, pá, respira fundo. Respira, José. Respira, pá. Oh, pá. Oh, como os dedos. Respira, José, respira. A mãe tem que investir um ginecologista. Quem é? Oh, mãe. Um ginecologista. Ah, Manuel, mas que graça de doutor é esta? Ah, isto, por nome, isto é uma doença para eles. Ai, Nossa Senhora, quem não me sofre gosta, vou-me roer encheada e descristola. Olha, toma pep de albismo, ok? Como é? Sabe tudo? Como é? Estes doutores tomem conta da nossa parte mais temida. Hã? Eles tomem conta da nossa parte mais temida. Uhum. Eles trabalham com muito jeitinho. Boa. Não vá ver o meu bolo de massa cevada, a minha bolachinha e o meu chocolatinho. Oh, Nossa Senhora. Ah, conversas sem descrição. Mas porquê que enquanto casei com tu e ainda dei por isso tu eras tanto colorido? Ah, mas isto naquele tempo era foi e tinha valor. Ah, já era massa cevada, já não veda nada. A bolacha está esfarelada. E o chocolatinho está cheio de melão. Pai, nunca ninguém me via barulho.
Ah, não, teve um que vi, quando eu era solteira. Não, eu pensei na raiz do arrozoiro e fiquei ter pernas para o ar com a valeta. Senhor. Irma Linda das Doris? Aí está o nome da mãe em inglês. Eles já te estão a chamar. Amanhã se precisa para ir para o barco, vai com tudo bom. Mas tu não vais entrar com a mãe? Se tu não entras, eu fico aqui fora da mãe. Tu sabes que eu não os percebo a falar. Ok? Oh, mãe, este exame também vai fazer uma coisa que eu queira ver. Que é? Ora, e este, eu não quero ver. Eu mesmo, as pessoas não me deixem entrar. Mas também a minha mãe não precisa fazer drama. Ora, chegas lá, deitas-te naquela cama, abres as pernas e deixa-la para trabalhar. Rapaz, rapaz. Ah, Manuel, é que tu te vais arrepender disto que me estás a fazer. Mas isto não vai ficar assim. Tu não gostas de mim, nem sequer uma coisinha. Eu agora vou para ali para o quarto sozinha que a cola vai olhar para mim. Hello, Missy Fatima. Hello, Missy Fatima. How are you? How are you, Missy Fatima? Oh, man. Irmelinda, mama. Mama. Mama, aqui. Mama. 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 Hi, Missy Fatima. How are you? I'm a doctor. You want to take a blood test? And we want to check why your stomach is growing. And check them for everything that the primary doctor had a request. Oh, my God. Shit. I'm sorry, Dr. Shu. My mama don't understand you. No speak. She don't speak English. She percep português. Okay. Very empty. That's okay, because for what am I going to do to her? If she prefer, she don't have to say any words. She don't have to say nothing, no words. Oh, yes, I'm going to make a much ring. Look at your feet. E parece-me que ele está a dizer que é aquilo que eu vou fazer com a mãe para você falar. Ah, nosso senhor, dá juízo a esse doutor para me poder examinar. Ele tem os olhos bem fechados. Pode ser que ele não me veja à mora. Ah, Manuel, mas se vi que eles estão a ficar regalados e peguem em mim e vem me ver. Come on. Here's the receipt for your copay and your mom's information. This paper here explains what we're going to do to her today, and then we'll let you know what is the situation. Okay, very much, thank you. You're welcome. Thank you. Since you're rushing up, I'll Tô, pai, é o Manuel, é o homem de filho. Não aconteceu nenhum sarinho, é só para dizer que a mãe já entrou. Oh, não me deixar a companhia, ela teve que entrar sozinha mais do outubro. Foi? Oh, meu pai não está tudo, foi não. Não vai acontecer nada, é que ela está só a fazer a sua profissão. Agora a minha mãe vai ser viúva. Ora, toma calma que vai com tudo bom. Ela entrará a casa antes que ele. Oh, o doutor já veio com a minha mão e a diz. Agora temos um dia. A gente vê aqui noutra ocasião. É, mas é tal o meu contentamento, podes fazer um apontamento dia sim, dia não. Olha aí, e eu aqui com o perigo todo nervoso, minha mãe estava a acompanhar. Ah, mas este doutor é muito gentil. Olha, a mãe sai daqui renovada. Mr. Mabel? Mabel? I don't know how to say this for you. But there's a more test we're gonna have to do. Okay. Your mama's gonna be E42. Huh? Your mama's gonna be E42 because she's a pregnant right now. Oh,
Isto é coisa ruim, coisa estranha. Oh, mano, eu mais tens para fazer, mas para o que eu estou tudo a dizer, minha mãe está pronha. Hã? Estás pronha? Grata! Ah? Are you crazy, Dr. Chin-chin-chin? Não é pena querer brincadeira, mas não diz que a sua mangueira já tem pouca pressão. And for now, we'll call you when the test is ready, but for now, just tell your mom just to lay back and to just lay steady. Ok, steady, até amanhã. Ei! I saw aquela voz. Como esta que ainda estava a contar. Mas como é que minha mãe foi engravidar? Isso é que eu ainda não percebi. Ah, mas o apoio já matava na sapa. Sem ser ter pai, ninguém tocou na mãe. Ora, isto só se for coisa que é que muda. Oh, mãe. Please. É cada um que sabe passar a boca a fala. Olha, vamos mais aí, meu. E pai, será que meu pai vai dizer? Ai, ter pai. Ei. E ainda para elas vou ter que me doar. E minha mãe, vais ter que dar de mamar. Isto é o fim do mundo, só pode ser. Ah, Manuel, olha, pois se isto for verdade, agite com muito boa vontade este bebé de criar. Mas ele então vai ter que comer umas papinhas. Não, que da maneira que essas tolezinhas isto não tem nada para mamar. Às vezes. Ela então disse que foi comer tudo o que me apetecei. E para isso eu estou a contar com vocês. Macadolas, papás, entriciai. Entriciai? Oh, é, que eu gosto muito também. Oh, o que é entriciai? Entriciai. In and out, mano. In and out. Vamos, entre e seja. Olha, ele também disse que para não me preocupar, que quando este inchaço passava, saí todo de uma vez. Opa, pá, é melhor me passar. Santo, olha, respira fumo, que a atenção fica mais amena. É porque se te der para desmaiar, assim a pancada já é mais pequena. Deixa cair. Olha, pai, a mãe. A mãe está. Fechada. Ora, pois eu estou a ver. Oh, opa, minha mãe está. Oh. Empiada. Ah, ainda pouco estou. Oh, minha mãe engravideu, está grávida. É por isso que a barriga está a crescer. Quê? Olha, foi o que o doutor me disse, também não quer cru. Fazes isso, vai-me dar um funequinho. Oh, oh pá, respira fundo, pá. Respira. Mas como é que isto foi acontecer? Claro não. Há antes que não te toque
depois olhei também na de sei dizer, ok? E não precisas ficar assim azeite, que eu até não tenho muito. E que eu até já me lembrei que se calhar engravidei, foi naquela noite que a gente dormimos no chão. Não, eu senti uma coisa quente e dura. Eu senti, fui eu a revirar na roupa para ver se achava o comando da televisão. Oh, como é? Estava a achar muita sorte. O doutor diz que mais testes que vão fazer. Para a gente tomar calma que depois eu vá dizer. Agora é para tudo nas mãos, Nossa Senhora. É que sabes, Master. Se isto for verdade, tu tens que me pontuar, nem que ti para fora. Ah, Jesus. Agora por falar em Nossa Senhora, eu lembrei-me nesta hora, quem sabe se isto foi uma mulher que Nossa Senhora fez? Não, é que se for, eu não me espenta. E deve estar bem perto de ser santa se espreita os todos com vocês. Mulher, e tem cá o meu palpite. E de longe de saber na vontade. O que é? Quem sabe se o Marcão desencroça se destruir. Todos dizem, ai, que bela linda, ai, o tempo vem para lá. Ah, tu não queiras botar de resto com essas tuas conversas jaldosas. O vizinho encosta a street da pode arrastar que expôs, foi para mal fazer rapaz. Agora e sei é quem é que não me engravedeu. Aos anos que a vela se apagou, nunca mais voltou a acender. Ah, vocês também quando acendi, olhou para mim e quase não se viu. Diz que é ser a querer reter. Oh, então zangado? E nervoso, e também estou ansioso para saber o que é que essa gente vai dizer. Não sabem que a gente já tem, não se pode mexer. E agora... Não sabem que a gente mal se pode mexer. E agora vamos ter um bebê, oh não senhor, e a cada um a cada dizer. Yes? Às 18. E se a gente dissesse que este bebê é adotado? E por causa do nosso Manuel nunca ter casado, a gente criou um neto para criar. Godalhinha, não? Godalhinha! Será que ele tem jeito para me dar as fraldas? Nem sequer pensar nisso. Não? Não. Vocês começaram a servir-se, agora vou acabar. Ora, eu vou desejar neste molho. E depois de nascimento, vocês de bebê vão cuidar. Vão se levantar às tantas da manhã para o barco de molho. Quem não tiver que ter, seja que o vosso corroio. E as fraldas vossas, seja que elas vão me doar. Olha, cá vou a rezar o motor sagão. E pedi a Nossa Senhora para ter dó da gente. E se for coisa que ela não consiga resolver, que este bebê acabe por nascer e vou morrer de repente. Não, vais morrer, mãe. Oh, já yes. Vais morrer. Oh, mãe, olha o doutor que está a telefonar. Ai, doutor. Será que eu vá dizer? É começar a rezar. Já está, mãe, já está. Ora, mãe, e estou aqui a pensar, se este bebê nascer, vai ser uma mete. Mas a gente ainda podemos ir parar aos vacós do Luís Guinas. Jesus, ouvi as tuas conversas é um consolo. E cada vez fico mais esclarecido. Quem nasce para ser tolo, é tolo toda a vida! Ok, thank you! Thank you! Ora, mãe, o doutor já me disse que é que minha mãe teve. O que é? As suas conversas foram curtas e ao doar. O que é? Ele diz que afinal minha mãe tem chamas a de gases. Ah! O que é? Estás em chamas a de gases! Thank you, Nossa Senhora! Thank you! Olha, eu também disse nesta ocasião, minha mãe vai ter que comer muito feijão. Há de fazer sacrifício? Sacrifício que tinha um bocadinho de linguiça que é para começar. E eu vou ser a fogo, mas isso vai ser uma grande noite para fogo de artifício. Olha só, e deixa o fogo ir para o ar. E quando eu começar a arrebentar, deixa passar a caravana. Olha, e se olhares para o ar e vês uma chama, bota-te debaixo da cama para não levares com uma cama. É. Mas porem boas notícias então, é só a gente dois, outra vez, meu amor!
Ah, olha, já, até me deu na barriga uma impressão. Ai, que dor! Ai, que dor! Oh,
a todos vós ajudem, que sejam felizes com muita saúde e para sempre. Viva o Carnaval, Carnaval! Estivemos 2 anos sem sair à rua, com todas as nossas festas sem se realizar. Mas temos que perceber, a vida continua. Dizemos nós que temos que com ela continuar. A doença nós não conseguimos controlar, e por todos nós ela sempre é temida. Ninguém neste mundo para sempre vai ficar, por isso vamos aproveitar o máximo da vida. A nossa porta para ti estará sempre aberta. Entra e bebe a nossa saúde, vai à nossa capela o terço rezar, e bela Nossa Senhora que nos ajude. E ao Espírito Santo nos nossos sonhos realizar. Thank you.
verdade que o carnaval faz-se com danças, bailinhos, comédias. Mas também não se faz sem o pessoal estar aqui. Obrigado por terem vindo e terem enchido este salão e com a louca de todos aqui. Muito obrigado. O TDS tem uma recreação do carnaval, mas não é só para os rapazes, mas para as raparigas. Muito obrigado às senhoras. Eu sou e os rapazes aqui em cima, uma salvação de palmas. Já agora, em nome do nosso grupo, a gente deseja as melhores felicidades a vocês na terceira, pá, que vocês se divirtam bastante e sei que vão representar bem a Califórnia. Muito obrigado e boa noite a todos. My name is Avery Volador. Like and subscribe to my Vovo's channel. Thank you, bye!